Bom, pessoal, hoje eu vou gravar um vídeo na sala do Jason. Hoje é feriado, Thanksgiving, Happy Thanksgiving para vocês. Resolvi gravar aqui primeiro porque o board estava aqui e eu vou precisar escrever algumas coisas. E segundo, para dar para vocês uma vista um pouco diferente. A sala dele tem uma quina, então tem um ângulo aqui de praticamente 180 graus de visão, só não dá para ver o lado de trás do escritório aqui. Então eu quis gravar na sala dele hoje, que ele está viajando, foi viajar, feriado. Eu aproveitei para gravar aqui, aproveitar o board. Bom, vamos lá. Eu quero conversar com vocês hoje sobre a minha ideia. Quando eu comecei a criar o canal, era passar para vocês algumas informações. Às vezes, ensinar as pessoas a abrir um pouco mais a cabeça e enxergar algumas coisas que vêm acontecendo no mercado. Por uma série de razões. Seja ela com a finalidade de empreendimento, seja ela com uma finalidade de investimento, seja ela com uma finalidade de imigração, para qualquer lugar. Eu estou indo agora, em março, para um congresso que vai ter em Portugal. E eu vou falar mais sobre esse congresso para vocês depois. Mas é uma coisa muito bacana, eu fui convidado para ir para lá agora e nós vamos em duas equipes daqui, uma nossa do escritório, uma de uma outra empresa aqui que é parceiro nosso, que já faz uma série de negócios conosco. Nós vamos para Portugal, depois a gente deve ir para Dubai e para Austrália, mas a Dubai e Austrália ainda vai ser um projeto para abril e junho do ano que vem. Mas enfim, o que eu quero falar para vocês? Existem coisas que a gente precisa começar a aprender a olhar, começar a aprender a raciocinar. Às vezes a gente recebe uma informação que ela pode parecer simples, mas na hora que a gente começa a olhar as consequências dessa informação, a gente começa a entender que algumas coisas podem mudar. Eu já estou enxergando um pouco lá para frente e eu quero passar isso para vocês. Tá? Há umas duas semanas atrás, eu recebi um comunicado, eu já tinha recebido antes, já tinha visto notícias antes, aí eu recebi um comunicado oficial. Como vocês sabem, eu tenho muita amizade com a diretoria da Volvo aqui em Miami, e aí a gente conversando sobre esse assunto, eles vieram me passar que a informação que tinha saído nos jornais era realmente precisa, real. A Volvo, a partir de 2019... A gente fala, poxa, 2019 ainda tem tempo. Não, 2019 é o ano que vem. Nós hoje estamos já quase começando dezembro. Um mês já é o ano que vem, né? Então é assim, a gente, 2019 tá ali, né? O ano passa muito rápido. Então a partir de 2019, a Volvo não fabrica mais carros a gasolina, tá? Não vai fazer mais. Vai ser carro híbrido ou 100% elétrico. Isso é uma tendência que já vem vindo com uma série de outras consequências, outras montadoras. E essa semana teve uma notícia também bastante impressionante, que a Tesla lançou uma linha com 5 tipos diferentes de caminhões elétricos, 100% elétricos, não são híbridos. E ainda além que em 2020 chega o esportivo da Tesla, ou seja, daqui 2 anos, chega o esportivo da Tesla com autonomia de 1.000 km e aceleração de 0 a 100 em 1.9 segundo. Seria o super esportivo mais rápido da Terra. Então é assim, onde eu quero chegar? Eletricidade é o futuro, só que o futuro presente, porque ele já existe, o meu carro é híbrido. Eu ontem tirei uma foto, mostrei para algumas pessoas, publiquei até essa em alguns grupos que eu participo, alguns amigos. Meu carro ontem, na I-95, ele, a 60 milhas no Autopilot, ele fez 150 milhas com galão. Tá? Ele marcou no painel que a autonomia dele média era de 150 milhas por galão. Eu abasteço o meu carro, eu ando bastante, eu abasteço o meu carro uma vez por mês, geralmente 32 a 35 dólares para encher o tanque do meu carro, de vazio até cheio, tá? Eu gasto isso por mês, 35 dólares mais ou menos de combustível no meu carro.
Aonde eu quero chegar? A tendência de várias montadoras é essa, né? Vocês vão ver Chevrolet, Ford e uma série de outras situações, outras montadoras que estão seguindo essa tendência. A Tesla agora está fazendo a telha, que capta energia solar e abastece baterias. E essas baterias abastecem todo o resto da casa, seja o sistema de ar-condicionado, o sistema de calefação, o sistema de resfriamento, enfim, tudo, né? É feito através da captação da energia dessas telhas. Isso me preocupou bastante. Muita gente deve estar falando: poxa, que bacana, né? Vamos despoluir a Terra, vamos despoluir o planeta. Eu acho sensacional. Vamos gerar uma economia gigantesca para uma série de coisas. Eu acho isso também sensacional. É a tendência, é o futuro, e esse futuro é amanhã. A gente não está falando daqui 20 anos, não. Eu lembro quando eu era pequeno, a gente falava, as pessoas falavam: não, no ano 2000 os carros vão voar. Não vão voar, não voaram. Nós estamos em 2017. E o carro que está voando, com certeza absoluta, vai sofrer um acidente, porque ele já bateu e já está voando para capotar e cair em algum lugar. Então não vai voar. Mas essa questão da energia elétrica é uma realidade. É muito, muito presente na vida das pessoas, e isso tem se tornado cada vez mais tendência. Aonde que me preocupa? Aí vocês falam: poxa, Daniel, isso é uma ótima notícia. Não é. E eu vou mostrar para vocês por quê. Hoje, a economia mundial, ela gira em torno de alguns pilares, né? Ouro, petróleo, dólar, que está atrelada a ouro e petróleo, uma série de outras vertentes, falando de uma forma bem simples para vocês entenderem. Vamos lá. Agora a gente entra onde eu gosto de fazer conta, onde eu gosto de raciocinar. Pense em uma coisa. Vamos dizer, hoje o barril do dólar está a 70. Regras de mercado, oferta, demanda. O equilíbrio chegou em 70 dólares o barril, tá? Equilíbrio. Se produzir muito mais do que isso, esse valor vai cair. Por quê? Porque vai ter mais petróleo do que a demanda. Se cair a demanda, esse valor vai subir. Por quê? Porque não vai ter petróleo no mercado, as pessoas vão pagar mais caro. Assim funciona. O mercado funciona dessa forma, certo? Lembra que eu falei para vocês? Meu carro, eu gasto 35 dólares por mês. Geralmente eu falo isso porque eu tenho uma série de outras informações. A minha mulher tem um carro que não é híbrido. Ela gasta 42 dólares por semana. Com quem que o dono do posto de gasolina fica mais feliz? Com ela, com certeza, né? Só que se a partir de 2019 os carros da Volvo, Tesla, vamos dizer até 2024, todos os carros dessas duas marcas e de muitas outras vão ser 100% elétrico. Ou seja, a tendência mundial é que isso aqui deixe de existir. Quer dizer o quê? Quem gasta aqui 4328, 4416, quem gasta 168 dólares por mês vai passar a gastar no máximo 35. E por que que eu digo 35 no máximo? Quer dizer que a tecnologia vai aumentar, esse consumo tende a cair ainda mais. Então, quem gastar hoje 168, em 2 anos vai estar gastando 35, tá? Consumo cai, consequentemente, excesso de petróleo no mercado, consequentemente, valor do combustível cai. Aí você no Brasil deve estar falando: poxa, que bacana, vai baixar o valor do combustível, vai baixar o valor de petróleo, porque vai ter uma oferta muito grande no mercado, né? Mas não é bem assim. E é isso que eu quero que a gente raciocine. Vamos lá. Valor de combustível vai baixar, certeza absoluta, certo? Por quê? Carros elétricos vão substituir, menos consumo, consumo caindo em 75%, certo? Vamos fazer essa comparação aqui. É uma excelente notícia, não é? Vamos lá. Valor do barril do petróleo caindo, gasolina caindo no posto,
você pagando menos pelo combustível, porque você vai usar, na verdade, você vai usar menos, consequentemente vai pagar menos, porque vai ter uma oferta grande no mercado. É péssimo. Qual a maior empresa do Brasil, ou uma das maiores? Petrobras? O que que vai acontecer com a Petrobras na hora que o valor do barril do petróleo despencar? Porque vai ter uma oferta gigantesca, né, do mundo inteiro. Porque grandes potências vão parar de consumir, ou vão diminuir em 75%. Em 5 anos, diminuição de 75% do consumo de petróleo, de gasolina no mundo. O que que isso aqui vai significar? Desemprego? Mais uma crise na Petrobras? Quantas milhares de pessoas vão ser demitidas? Vale a pena continuar explorando petróleo no pré-sal, que é uma perfuração cara, um petróleo caro? Já foi dito diversas vezes que se o barril do petróleo baixar de 70, não vale mais a pena explorar em pré-sal. Lembra da história do pré-sal? Achamos a mina de ouro no Brasil, vamos ficar bilionário. Talvez as pessoas que falaram isso ficaram mesmo. Mas o Brasil mesmo, não vi grande vantagem na história do pré-sal. Caiu o valor do petróleo? Inviável explorar. Uma das maiores, se não a maior empresa brasileira, deixa de ter o seu propósito no mercado, passa a ser prejuízo. Não vamos falar que em 4, 5 anos vai ter uma nova crise. Não, não estou dizendo isso. Talvez seja perto disso, né? Se o Brasil acordar, abrir um pouco mais o mercado, para que as coisas comecem a acontecer, para que as grandes empresas internacionais comecem realmente a investir, injetar dinheiro em tecnologias para a gente investir. Amigos meus são donos de poços de petróleo. Eu estava conversando com eles na semana passada e falei sobre isso. Um deles, que já tem na família um negócio há muitos anos, não, o petróleo sempre foi dinheiro, sempre aconteceu, sempre valeu a pena e vai continuar valendo por muitos anos, porque no Brasil tem um monte de carroça e as carroças vão precisar de gasolina. Concordo, mas nós não estamos falando do Brasil aderir a essa energia limpa, a esses carros com alta tecnologia, esse consumo baixíssimo de combustível num curto período de tempo. Nós estamos falando do valor do barril do petróleo mundial. É um impacto mundial em cima de uma economia que já está meio desestruturada, né? Pode ser uma oportunidade para quem enxergar a oportunidade de investimentos aqui. Quantas pessoas você conhece que tem posto de gasolina? Quantas pessoas você conhece que tem investimentos em ações da Petrobras? Vocês acham que as ações da Petrobras vão fazer o quê na hora que o valor do barril começar a despencar? Porque tem uma oferta muito grande de petróleo no mundo. Você acha que não vai ocorrer um leilão? Que os países árabes, que são mega produtores de petróleo, você acha que eles não vão começar a falar assim, não, ó, deixa eu me livrar disso daqui, porque agora a gente vai investir em outra coisa, porque isso aqui não tem mais. Eles vão vender quase de graça, né? E eles exploram, furando ali o. A grosso modo falando, eles furam no quintal de casa. A gente tem que furar lá no pré-sal, 3 mil metros de profundidade. Os árabes foram no quintal de casa. Vai plantar uma laranjeira, sai petróleo dali. Então é muito mais barato o custo. O que que vocês acham que vai acontecer com a Venezuela? Que tem um resto de economia alicerçada em cima de poços de petróleo. O que vocês acham que vai acontecer com Rússia? Percebem? Talvez uma crise esteja se desenhando, começando a se desenhar aqui, ó, e as pessoas não estão olhando para ela, algumas, né? Não estão olhando para ela. Uma coisa muito boa pode gerar uma consequência desastrosa. Milhares, centenas de milhares de pessoas desempregadas. Por quê? Caiu, uma série de outros empregos diretos e indiretos vão sair. Os frentistas de poços. Quantos poços vocês acham que vão continuar abertos se o valor cair? Quantos? Vai valer a pena ter dois, três, cinco postos dentro de um mesmo bairro pequeno? Para quê? Não tem movimento. Só despesa. Vai pagar aluguel, vai pagar manutenção, vai pagar um monte de imposto. Não vale a pena, né? Com o valor de petróleo muito baixo. Ah, vamos investir em loja de conveniência. Eu acho que esse vai ser a salvação de muita gente. Transformar os postos de gasolina
em malls, plazas, como existem aqui nos Estados Unidos, né? Você tem um plaza com vários outros comércios e dentro dele, ali do lado, você tem um posto de gasolina. É uma coisa a mais. Eu acho que isso pode ser o futuro para daqui 5 anos. Tá? Independentemente do Brasil ter essa tecnologia, como hoje já existe aqui. Muita gente opta por isso daqui, porque o governo fala: olha, você não vai pagar pedágio, você tem estacionamento prioritário mais perto, como se fosse um estacionamento para deficiente mesmo. Você para ali na cara do gol se você tiver um carro híbrido. Em vários, inclusive repartições públicas. Então você gasta menos, você tem facilidades, você não paga pedágio, você polui menos, o carro custa 6, 8 mil dólares a mais, mas isso você recupera em combustível assim, ó, rapidinho. Combustível e manutenção. Então, aqui já não é futuro, aqui é realidade. Em 2019, Volvo não fabrica mais carros gasolina. Ou vai ser híbrido ou vai ser 100% elétrico. A Tesla já faz isso há algum tempo. Outras marcas já estão fazendo isso também. Vai ser uma realidade em curto período de tempo e vai impactar no mundo. Então, pode ser uma oportunidade para vocês. Quero começar a fazer vídeos mostrando o que coisas que acontecem no dia a dia da gente podem impactar lá no futuro. Porque na hora que as pessoas entenderem isso e aprenderem a raciocinar dessa forma, com certeza absoluta, vão enxergar muitas oportunidades em situações que elas nem sequer percebiam que poderiam impactar em algo positivo ou muito negativo a curto e médio prazo. Tá bom? Grande abraço, obrigado. Feliz Thanksgiving para vocês. Uma ótima semana. Obrigado.